Salve, salve, galera! Tudo beleza? Tudo suave com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Galera, hoje eu estou aqui novamente no terminal rodoviário de São José dos Campos, no Vale do Paraíba. E hoje eu vou fazer uma viagem com a Pássaro Marrom, partindo aqui de São José dos Campos rumo a Paraisópolis, que é uma bela cidade lá do sul de Minas Gerais. A linha que eu vou embarcar da Pássaro Marrom é São Paulo e Itajubá, porém eu vou viajar daqui de São José dos Campos até Paraisópolis, que é uma das seções aí da linha São Paulo e Itajubá. O nosso ônibus ele é em trânsito, portanto está sujeito a atraso. Ele tem partida prevista aqui de São José dos Campos às 8h45 da manhã, com previsão de chegada lá em Paraisópolis às 10h45 da manhã, totalizando ali cerca de 2 horas de viagem. É um trajeto até curto, beleza, galera? Vou estar compartilhando a viagem aí com vocês e hora pro vídeo. Aí, galera, mostrando um pouco aqui para vocês a parte interna da rodoviária de São José dos Campos. Bem grande, bem espaçosa. Aqui é uma das entradas e saídas da rodoviária. Para você que vai pegar um Uber ou um táxi, basta vir a essa saída aqui. Ali mais à frente fica a parte dos sanitários. Temos ali um Subway também, um quiosque do McDonald's. É bem grande aqui o espaço, viu, galera? Bem estruturada a rodoviária. Aqui desse lado tem um autoatendimento das empresas do Grupo Guanabara, a Sampaio e a Útil, né? Aqui é a área dos guichês. Temos aqui guichês de várias empresas. O da Pássaro Marrom fica desse lado aqui. Inclusive, ele é um dos maiores aqui da rodoviária. E aí você pode estar vindo aqui adquirindo aí a sua passagem. A Pássaro Marrom, galera, também tem um autoatendimento, viu? É uma opção para você estar adquirindo aí a sua passagem também. Ao invés de enfrentar a fila do guichê, pode estar vindo aqui no autoatendimento e adquirindo aí a sua passagem através do cartão de crédito ou débito. Aí, mostrando mais um pouco aqui da rodoviária, temos aqui uma farmácia, mais alguns bancos de espera. E aí eu tô aqui com a minha passagem. O valor pago foi de R$ 70 no trecho daqui de São José dos Campos para Paraisópolis. Vamos na classe executiva da Pássaro Marrom. E a nossa plataforma de embarque é das 6 às 7. Beleza, galera? Bora lá então. E ver o que a Pássaro Marrom tem para nos oferecer aí no trecho São José dos Campos para Paraisópolis. É, galera, tô aqui na plataforma 6 e o nosso carro já chegou, hein? Vamos nesse belo G7 da Pássaro Marrom, carro 5825. Um tocão de 14 metros. Caramba, ele já chegou, hein? Bora lá, galera. Bora embarcar. Bom dia. Tá. Beleza. Isso é documento? Os caras guardavam lá dentro da companhia. Moto com documento atrasado, sem placa. Carro sem documentação. Nossa. Ele falou, opa, de quem que é? Ah, esse aqui é do obrigado, carro, viu? Saiu com o padrão. Atrasado. Eu tenho o meu vizinho lá, essa. Aí, galera, painelzão aí do ônibus. Esse carro aqui é um Paradiso 1050, viu? Aí o carro tem banheiro. Vamos ver aqui na geladeira.
É, serviço executivo, mas não tem água não. Ele tem um total de 50 lugares, Wi-Fi, entretenimento a bordo, tomadas USB. Não, pode ficar à vontade. Beleza, fechou. Na verdade, o meu banco é isso aqui. Tô procurando uma janela. É isso aí, galera. Vamos aqui na poltrona 45. Já mostrando aqui pra vocês o espaço que nós temos, ó. A poltrona da frente tá totalmente reclinada. E o meu joelho, ó, já batendo aqui. O carro ele não possui apoio de pernas, só apoio de pés. Temos aqui tomadas USB em todas as poltronas. O motorista já ligou o ônibus, então bora lá iniciar a nossa viagem. Depois eu mostro melhor a reclinação da poltrona para vocês. É isso aí, galera. Estamos acessando agora a rodovia Presidente Dutra, BR-116, no sentido Rio de Janeiro. Famosa BR-116, que liga as duas maiores capitais aí do país, São Paulo e Rio de Janeiro. Thank you.
Olha ali, um Buscar Raiz da Itapevi Fretamentos, hein? Interessante. É isso aí, galera. Estamos saindo agora da rodovia Presidente Dutra. E aí nós vamos adentrar aqui agora a SP-123, que é a rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro. Rodovia responsável aí pela ligação entre a cidade de Taubaté e Campos do Jordão. Aqui nós já vamos deixando a rodovia Presidente Dutra. E já vamos adentrar ali a rodovia Floriano Rodrigues Pinheiro. Da Embraer, não sei se só tem esse daqui, mas a Embraer é muito presente aqui no Vale do Paraíba como um todo, né? Taubaté, São José dos Campos, é bem presente aqui na região, principalmente em São José dos Campos. E lá de São José dos Campos até Paraisópolis, galera, nós não temos parada para embarque nem desembarque, tá? Nem parada para lanche, até porque é uma viagem de apenas 2 horas. Então, para quem vai de São José dos Campos até Paraisópolis é direto. Não tem parada para embarque, nem desembarque e nem parada para lanche. Yeah.
isso aí, galera. Passando aqui agora numa das entradas de Taubaté, capital nacional da literatura infantil. Mas é claro que nós não vamos entrar lá na cidade, só passar aqui no entorno mesmo. Taubaté, terra do escritor Monteiro Lobato. Estamos adentrando aqui uma nova rodovia, galera, que vai nos levar até Santo Antônio do Pinhal. Eu não lembro o nome dessa rodovia, quem souber, quiser deixar aí nos comentários, porque eu tô sem internet, eu não consigo ver no mapa qual rodovia que é essa aqui. Mas eu sei que ela vai levar a gente até Santo Antônio do Pinhal. Aquela rodovia que a gente tava, se continuar reto, vai chegar lá em Campos do Jordão. Mas como a gente vai para o sul de Minas, então a gente faz essa troca, né, de rodovias. Aqui começou a ficar um pouquinho sinuoso a rodovia aqui. Infelizmente essas estradas, né, que cortam aqui a região de Campos do Jordão, são bem assim, sinuosas, estreitas. Aqui nós já estamos chegando em Santo Antônio do Pinhal. À direita a gente vai para Eugênio Lefebvre e à esquerda a gente chega na cidade de Santo Antônio do Pinhal. Então,
10 horas em ponto, estamos aqui adentrando a cidade de Santo Antônio do Pinhal, aqui na região de Campos do Jordão, galera. Uma cidade bem turística, inclusive, assim como Campos do Jordão, é claro, não deixa de ser. Estamos passando agora pelo centro de Santo Antônio do Pinhal, acredito eu. Cidade aqui, galera, ela é bem pequena, mas bem aconchegante, bem turística. Eu já passei muitas vezes aqui em Santo Antônio do Pinhal. Indico vocês a conhecerem. Aqui é bom para vir no inverno, inclusive. Santo Antônio do Pinhal, Campos do Jordão. São cidades maravilhosas para vir na época do inverno. E aqui começa mais um trecho sinuoso. Nós já saímos ali de Santo Antônio do Pinhal, galera. E aqui nesse trecho começa a ficar mais sinuoso a pista ainda.
estamos oficialmente em Minas Gerais, galera. Na verdade, essa rodovia aqui, ela tem duas divisas de São Paulo com Minas. Se eu não me engano, até três. Se eu não me engano. É uma divisa meio doida aqui. A gente entra em Minas, daqui a pouco entra em São Paulo novamente e entra em Minas de novo. Mas é aquilo, né? Divisa territorial. É isso. Passando agora pela cidade de Sapucaí Mirim, galera. Aqui pertence ao estado de Minas. Mas é aquilo, né? Como eu falei, as divisas nessa rodovia aqui de São Paulo com Minas são um pouco doidas. Questão ali de divisão territorial, né, de cada estado. Normal. Thank you.
10 horas 36 minutos. Estamos passando aqui no entorno da cidade de São Bento do Sapucaí, galera. Aqui é considerado Minas Gerais também, mas daqui a pouquinho, ali na frente, nós vamos entrar numa outra divisa de Minas com São Paulo, São Paulo com Minas. É, o ônibus vai parar aqui na entrada da cidade para fazer um desembarque. E daqui a pouquinho nós vamos seguir viagem. A próxima cidade, galera, já é Paraisópolis. Dá mais ou menos uns 15 quilômetros, 20 quilômetros no máximo. Hoje, 10 horas 44 minutos. Exatamente nesse trecho aqui, galera, que nós estamos passando agora. É a outra divisa de estados que eu falei pra vocês. Mais uma divisa de São Paulo com Minas Gerais que nós passamos. Olha só, fizeram um pedágio aqui na rodovia, hein? Antigamente não tinha pedágio aqui, galera. Agora tem, hein? É, não tem jeito. Não tem jeito mesmo, não. Não tem pra onde correr mais. Passando aqui pelo trevo da cidade de Gonçalves, galera. Gonçalves, que é uma cidade bem turística aqui também do sul de Minas. Ali, ó. Bem-vindos, Gonçalves, a Pérola da Mantiqueira. Muito legal. Aqui está sendo feito mais um desembarque na rodovia mesmo. O passageiro ali solicitou. E aí eu aproveito, né, para mostrar um pouquinho aqui para vocês da entrada de Gonçalves. Eu já fui nessa cidade, inclusive, indico para vocês, é bem bacana. Uma das belas cidades que tem aqui na Serra da Mantiqueira, Gonçalves.
Estamos chegando aqui em Paraisópolis, galera. Aqui é o trevo da cidade, a entrada também. Ali o letreiro, Paraisópolis. Vai ter um desembarque aqui na entrada da cidade, galera, mas também vai ter ali na rodoviária, beleza? Tanto entrada quanto na rodoviária, especificamente. Terminal rodoviário de Paraisópolis. Bom, galera, essa aqui é a reclinação que nós temos. Mais ou menos aqui uns 3 ou 4 dedinhos. É bem pouco a reclinação, mas para uma viagem de 2 horas tá bom. Ele não tem apoio de pernas, só apoio de pés. Tomadas USB em todas as poltronas. Agora são 11 horas da manhã, chegamos aqui em Paraisópolis, galera. Viagem muito boa aí com a Pássaro Marrom, bem tranquila. O carro aí oferece várias comodidades para os passageiros, tomadas USB, Wi-Fi. Condução do motorista também foi muito boa. Eu testei lá o entretenimento a bordo, mas não funcionou. Enfim, galera, carro muito bom aí para nossa viagem, né, de apenas 2 horinhas. E é isso aí.
Daqui a pouco ele vai dar saída aqui da rodoviária. Ele ainda vai passar por Brasópolis, Piranguinho. E aí ele vai finalizar o compromisso dele lá na rodoviária de Itajubá. Vou deixar vocês aí com a saída do nosso ônibus. E espero vocês no próximo vídeo. Até lá!